Já convidamos para o acólogo, o jovem garoto da cidade baiana de Mucuri, Daniel Conceição, representando a equipe Mucutim, Corner Azul. Mucuri, parabéns ao mestre Chau, aqui com a gente, lá da cidade de Mucuri, que é o cara responsável pelos treinamentos do nosso querido Lidinho, do nosso querido Daniel Conceição. Senhoras e senhores, no corner vermelho, convidamos o jovem Luiz Felipe, da equipe Marcello Team. E ao senhor mestre Fabão, muito obrigado por ter a oportunidade de trazer esse menino aqui para Belo Horizonte. Adotou ele, né? Adotou um garoto, você saiu da Mucuti. Hoje ele está com o coração dividido, Mucuti, Mucuti. E é isso. Vamos agora, senhoras e senhores, convidando o jovem Luiz Felipe, da Marcello Team, Corner Vermelho. Senhoras e senhores, vamos ao combate. No corner azul, representando a Mucuti, senhoras e senhores, com vocês, Daniel no corner vermelho, representando o Marcello Team, senhoras e senhores, Luiz Felipe! Celebrando 3 rounds de 5. Card profissional, 3 rounds, 5 minutos. Yeah!
Senhoras e senhores, o golpe aplicado mata leão aos 4 minutos e 15 do primeiro round. E a vitória é de Daniel Conceição! Dudinho! Pessoal, eu não gosto de falar muito não. Daniel, ele é mudo e surdo. Eu adotei esse menino como meu filho hoje, e ele é esse espetáculo que vocês estão vendo aí. Não fala nem escuta, obrigado. É isso, senhoras e senhores, a nova sessão do time do Corinthians.